innovation and you. Philips. Pois, muito bem. Está aqui na minha mão um lançamento estranho da Philips. Por que estranho? Porque essa caixa de som já não é mais novidade. A Philips lançou um modelo parecido há alguns meses atrás, na verdade há mais de um ano atrás. Bem, o unboxing de hoje é do modelo TAX3708. O unboxing que eu fiz há mais ou menos um ano atrás foi da TAX3705. E aí, o que mudou? Eu vou tentar descobrir. Vamos lá! Tá vendo? Gosta assim, ó, quando usa um adesivo que não fica aquela cola nojenta. Tá vendo, Polyvox? É assim que faz. E voilá! É isso o que vem na embalagem. Cabo de áudio auxiliar P2 RCA, cabo de tomada, par de pilhas palito, controle remoto, panfletinhos da Philips e um guia rápido. E essa é a TAX3708. Cara, ela é praticamente idêntica. Esteticamente, não mudou nada se comparar com o modelo 3705. Mas, para quem não conheceu o modelo anterior, vamos então conhecer este aqui. Olhando de frente, vemos aqui a disposição de todos os drivers, todos os alto-falantes, protegidos por grades metálicas, dando um bom acabamento, bem legal. Aqui temos o mid-range, que é o alto-falante de médio, ok? Desse lado aqui temos o tweeter, e logo abaixo, dois woofers de 12 polegadas. Dando uma atenção aqui para o woofer, suspensão larga, espumada, detalhe para o cone, calota, alto-falante bem feito, idêntico também ao modelo anterior, como já havia mencionado. O mesmo acabamento, tudo plástico, né? A não ser que tenha esse detalhe aqui que está imitando fibra de carbono. E em volta dos woofers, black piano também bem bonito. O gabinete de madeira aglomerada, um adesivo na cor preta bem bacana. Nas laterais aqui, ó, tem empunhadura para poder transportar, que é importante. E cada seção do woofer tem dutos de ar, tá bom? Para facilitar na excursão do ar, né? Quer dizer, na excursão do alto-falante, que vai expulsar o ar necessário para auxiliar aí o SPL na hora de gerar graves. Logo ali embaixo temos um par de rodinhas que facilita bastante o transporte. Temos uma terceira empunhadura aqui, ó, que ao puxar você inclina, acessa as rodinhas, ó, e fica bem tranquilo para poder transportar ela sozinha. Aqui na parte de trás dá para ver um calendoscópio, né? Ele vai ficar apontado para a parede caso o aparelho fique encostado. Temos uma antena telescópica, o que é muito bom. Aqui uma entrada de áudio auxiliar e a conexão de tomada, confirmando que é bivolt. Na parte de cima, todos os botões e os comandos. Aqui dois plugs P10, um para instrumento e o outro para microfone. Slot para cartão SD, porta USB para pendrives e ela também é energizada, podendo abastecer o seu smartphone. Bem grandes aqui, ó, dois potenciômetros. Este controla o volume principal da caixa, ele tem uma limitação, ok? Para mais e para menos. Bem firme, bem feito, bacana. E esse aqui, controlar o volume do microfone. Mais quatro potenciômetros. Esse aqui, o volume do instrumento. Aqui, o eco do microfone. Graves e agudos. O botão que controla a iluminação. Retrocesso, avanço, playback e pausa. Aqui, o botão para controlar as fontes de entrada de áudio. E aqui o botão para ligar e desligar, mantendo a caixa em standby. O painel é bonito, boa disposição dos botões, aqui também dando um acabamento imitando fibra de carbono. E essa parte aqui é onde fica o espaço para um display digital. Cara, ela é tão igual à 3705 que ao fazer um comparativo no portal da Philips, você vai ver que nada muda. Nada. Agora, a pergunta, por que que a Philips relançou esse produto? Por causa da potência. O modelo 3705 tinha declaração de potência de 200 watts de pico. Só que essa aqui agora está dizendo que são 2.000 watts de potência. Porque na embalagem, no manual, no site, não fala se é RMS. Ele só põe um valor, 2.000 watts. Essa onda de potência comercial, não é? Que algumas marcas estão colocando. E eu confesso que é um pouco decepcionante ver a Philips fazer isso. A marca sempre prezou em exibir a potência verdadeira. Agora isso aqui eu acho um pouco de exagero. Mas enfim. Muito bem, vamos ligar para ver.
eu adoro esse tema da Philips. Bom, até aqui também tudo igual, mesmo sistema de iluminação. Aqui em cima acendeu na cor azul os botões, ficou bonito. O display padrão, né? Igualzinho a um forno de micro-ondas. Todo esse espaço aqui para um displayzinho só aqui no meio. E o calendoscópio fica irradiando a luz na parede. Até que é bonito, né? Me lembra as torres de som da Sony. Teste rápido aqui das músicas via pendrive. Eu acho que essa caixa de som não tem recurso de passar de pasta. Coisa que não sei porque a Philips não coloca. É tão simples, não é? Bom, pelo menos ele memorizou a última faixa que ele estava reproduzindo, inclusive até o tempo. Tá, toques curtos, avancei a faixa, ele é um pouco lento. Ele é meio lentinho para puxar a faixa. Se apertar e segurar, ele não faz nada. Poxa, perdeu a chance de ter a função de avançar o tempo da música. Isso não faz. Se eu apertar duas vezes seguidas... Não. Ele passa a faixa. Bom, pelo menos o tecladinho numérico permite que eu faça a troca entre as faixas, né? 483. Aí eu espero, ele encontra o arquivo, reproduz a música, e ele consegue fazer acima de três dígitos? Deixa eu ver. 1115. Ah, ele consegue. Ele lê lá quatro dígitos de comando para acessar. Beleza. Bom, não temos a função de passar de pasta. Pelo menos aqui no tecladinho numérico dá para trocar das faixas dentro do seu pendrive. Dá trabalho, mas pelo menos tem essa função aqui. Vejamos agora o rádio FM. Interessante que os botões de avanço e retrocesso me permitem andar no dial dígito a dígito, o que é bem legal. Se eu apertar e segurar... Ah, ele vai procurando estação. Assim é legal. Como ele tem uma antena externa telescópica, ajuda bastante a poder sintonizar a rádio. Imagino eu que pelo controle remoto dá para escolher a rádio de forma mais manual, né? 97.7. Deixa eu ver. Mas você não se atrai. Boa. Recepção bacana, hein? O rádio FM aqui é bem eficiente. Curti. Muito bem, vejamos então como funciona o seu sistema de iluminação. Olha aí. Existe uma reação rítmica, né? Até que é bonito. Mas ele só me dá opções de trocar... Deixa eu ver... A opção 2 é essa aí, ficou trocando de cor de forma mais estática. A opção 3 A opção 4 Ah, desligado. Só tem 3 opções mesmo. Bom, o calendoscópio ali atrás é bonito, né? Dá um efeito bacana. Mas podia ter mais opções rítmicas. Mas tá bonito. Vamos testar a qualidade sonora da 3708. A fonte sonora, que é o smartphone, tá fletado, ok? E aqui também. O grave e o agudo tá no flat. E a configuração pré-definida do equalizador também tá no padrão normal. Eu vou controlar aqui pelo controle remoto. Bem xoxinho, né? Vamos ver as opções. Opção Classic. Pop. A opção Rock deu uma encorpada. Jazz. Normal, que é a flat. Aí acabou. Vou deixar a Classic e agora vou tirar todo o grave e o agudo. É, ficou totalmente sem graça. Colocando agora o agudo no máximo.
não tá irritante, sabe? Não tá aquele agudo estridente, tá bacana. Agora é o grave no máximo. Nossa, no rock fica muito ruim. A opção Classic é uma, no meu gosto pessoal, fica interessante, mas o agudo tá irritante no sentido de que tá muito alto. Eu repito, o Twitter trabalha bem. Não tá aquele agudo muito estridente, só que tá irritante porque ele tá um pouco forte demais. Nada que eu não possa controlar aqui. Eu vou tirar só um pontinho do grave. Ele vai até 9, né? Deixar em 8, porque eu quero aumentar mais volume sem distorção. Legal. Cara, essa caixa tem um som interessante, hein? Ela gera um grave bem agradável, tem bom volume, o som dela é bem encorpadão mesmo. Teste do microfone. Vamos lá? Percebeu que quando fica em silêncio, ele corta o sinal do microfone. Tem essa interferência aqui bem chatinha. Isso é sinal de mau aterramento, né? Olha lá, ele cortou o sinal, porque não está detectando som entrando pelo microfone. Quando eu começo a falar perto do microfone, aí ele ativa o canal. Mas essa interferência é bastante irritante. Mas enfim, quando estiver tocando música alta, você não vai ouvir esse barulho. Quer dizer, eu acho que não. E aí, posso aumentar o volume do microfone. É bem legal. A captura é boa. Como eu estou perto aqui, vai dar microfonia. Mas dá para usar super de boa essa caixa aqui para palestras e brincar de karaokê. Inclusive, temos aqui controle do eco. E aí? Ah, muito bem. Deixa eu colocar no máximo. Nossa, eco. Enfim. Agora eu quero testar a função prioridade do microfone. Com a função desligada, o microfone funciona normalmente, junto com a música. Agora, se eu ligar a função, deixa eu ver. Eu começo a falar que a música... Ah, ele corta a música. Vou ficar quieto. Ah, esse é um jeito não muito legal de funcionar. Não gostei, não. Eu gosto quando ele abaixa o volume e deixa a música como um sinal sonoro de fundo, né? Aqui não, ele cortou a música mesmo. Bom, mas o recurso funciona. Para quem gosta desse tipo de corte... Agora não está funcionando. Ele demora para atacar a música. É, o recurso de prioridade do microfone é meio sem graça. Não gostei nada.
Muito bem, então, vamos às minhas considerações sobre a TAX-3708. Cara, não vi diferença nenhuma para 3705, sério. E eu até fui conferir de novo o meu vídeo no YouTube para, enfim, assistir de novo, para ver se tinha algo de especial e tal, e não, cara, é a mesma caixa. Até imaginei, ou melhor, até pensei que houvesse alguma diferença na entrega do grave, mas depois, vendo lá o meu vídeo de novo, da 3705, eu vi que é a mesma caixa. A justificativa de relançar esse produto é apenas renomear, né, requalificar a questão da potência, porque, na minha percepção, é exatamente a mesma potência do modelo 3705. É uma boa caixa? Sim, é uma ótima caixa de som, melhor, uma torre de som. Imponente, som bacana, médios, graves, agudos, bem equilibradinhos. O subgrave que ela entrega é legal, apesar que são dois woofers, mas, assim como eu disse num outro vídeo da caixa anterior, né, a estrutura do alto-falante, do gabinete, facilita a entrega de um grave mais extenso. Então, ela é uma boa caixa, o som vai longe, ela é ideal para ambientes mais abertos, acredito. Embora aqui ficou legal, mas, enfim, esse tipo de caixa se dá bem mesmo em áreas maiores, ambientes abertos. Então, assim, ela funciona bem, não é uma caixa ruim. Eu só achei estranho porque que a Philips lançou de novo ela com outro nome e dizendo que ela tem 2.000 watts de potência, sendo que o modelo anterior tinha no máximo 200 watts. Enfim, coisas da Philips. Eu não gostei muito porque sai daquela proposta de que a Philips sempre entregava, né, ou anunciava uma potência próxima do real. Eu não tenho como aferir a potência dela, mas falar que ela tem 2.000 watts, acho um pouco de exagero. Mas repito, é uma ótima caixa de som, o som dela é bacana, é potente, vai agradar muita gente, dá para dar uma festa aí para várias pessoas numa boa. Mas tome cuidado ao exagerar no volume da caixa, porque se você colocar o grave no máximo e meter grau no volume, os alto-falantes não suportam, e aí tem degradação do som, enfim... Você percebe que o alto-falante, ele quebra o som grave, né? Então, enfim, distorce, né? Não tem como. Controla o grave para você poder aumentar o volume no máximo, beleza? Essas são as minhas notas sobre o que eu penso da TAX-3708 da Philips. Para ser franco, são exatamente as mesmas notas que eu dei para a 3705, porque, na minha percepção, é a mesma caixa, não tem diferença nenhuma, beleza? Se você curtiu esse unboxing, me ajuda clicando aí no joinha, compartilhando esse vídeo e, claro, se inscrevendo aqui no canal. Bem, meu povo, por enquanto é isso. Até o próximo vídeo. Aquele abraço. Tchau. Fui.